Estamos aqui com o Rodrigo Arouca, campeão overall da categoria Men's Physique do Muscle Contest Mercosul. E aí, irmão, como você está se sentindo? Está feliz? Foi difícil? Conta aí pra galera. Tá, já estou muito feliz. Foi um campeonato disputado. E tá voltando aos palcos esse ano devido à pandemia e competindo com o físico renovado. Podendo mostrar a minha evolução nesse tempo que eu fiquei parado. Muito gratificante. E saindo campeão e overall ainda... É uma sensação mais saborosa ainda. Não tava fácil, né, irmão? Não tava fácil. Teve alguns momentos ali que realmente os caras eram bons. Então, quem tá vendo as imagens vai poder conferir. O que você acha que foi o diferencial dessa vez? Então, eu acredito que a minha dorsal evoluiu bastante nesse tempo que eu fiquei sem competir, né? Na verdade, também eu vinha competindo em vários campeonatos no ano, mas devido à pandemia a gente deu uma pausa. Então eu consegui evoluir nesse meio tempo aí, isso foi fundamental para demonstrar um físico diferente hoje e conquistar o primeiro lugar e o overall. E agora a próxima etapa, monstro? Próxima etapa é semana que vem no Muscle Contest Rio de Janeiro. Tentar o Procard? Com certeza, vamos. Eu vi o Tamer, o árbitro central e árbitro do Olímpia, falou que inclusive você está indo como um dos favoritos. E eu vi ele dando uns feedbacks ali pra gente no stand integral, o que ele falou pra você? Então, ele falou pra mim ajustar algumas poses e eu tenho grande chance de sair lá com o overall. Então, corrigir esses erros pra gente chegar lá ainda melhor. Na verdade, a estratégia que a gente usou, o próprio meu treinador, não era finalizar 100%, né? Pra chegar ainda melhor semana que vem. Não ter rebote, nada. Então, acredito 100% nele, que semana que vem a gente vai mostrar um físico diferente. E você tá aí, tá inteirão, tá tranquilo, né, cara? Tá energizado. Sim, né? Qual que é a programação hoje? Você vai poder comer? Então, vai fazer a programação, ele já passou já a programação, como é que vai ser. Eu vou fazer uma refeição livre hoje. E o que vai ser? Vou comer comida. Ah. Tô com vontade de comer arroz, feijão. Não vai ser tão livre assim, mas amanhã a gente já começa a finalizar de novo. Vamos tomar aí 10 litros de água e baixar os carboidratos e continuar a mesma pegada. Então, beleza, meu irmão. Aí a galera do Integral aí vai estar sempre acompanhando. Foi uma grande satisfação estar com você. Tô até sem voz. E vamos estar lá novamente no Rio de Janeiro semana que vem. Se Deus quiser. Primeiro lugar, né? Da categoria? Da categoria. Esse aqui é o overall. Tô muito feliz em ter conquistado eles. Isso aqui é uma conquista muito grande. Estamos aqui com o Elton Nescau, campeão da categoria Bodybuilding até 102 kg e campeão overall do Muscle Contest Mercosul Bodybuilding. E aí, irmão, como é que tá se sentindo? Tô me sentindo muito feliz, porque meu primeiro overall, né? E o primeiro é sempre importante, sempre diferente. É teu primeiro overall, cara? Meu primeiro overall. Eu fui campeão várias vezes da categoria, mas overall foi o primeiro. E não foi fácil, né? Foi uma grande disputa. Foi uma batalha, né? Com grandes atletas em cima do palco. Mas eu sempre acreditei na vitória, porque eu venho trabalhando muito forte para isso há muito tempo.
temos ainda enfrentando um ano difícil dessa pandemia, onde muitos deixaram de treinar, tiveram dificuldades, e eu não perdi a disciplina em nenhum momento. Treinei até quando as academias estavam fechadas, eu dei um jeito de treinar, sempre mentalizando esse momento. E você estava muito dessa vez muito mais sereno, muito mais tranquilo também no palco, né? Estava com a mente muito mais preparada também. Com certeza, O pessoal brinca que eu entro meio apagado, o início ali em cima do palco, entro meio devagar. Dessa vez foi diferente, porque a mentalidade vai mudando, né? Você vai ajustando, você vai arrumando, e foi isso que aconteceu. Eu venho trabalhando tanto a parte física como a parte mental. E a próxima parada Rio de Janeiro, tentar o Procard ou ainda não é a hora? O meu treinador, Fabrício Pacholotti, quer muito que eu vá. E eu vou deixar no ar pra vocês aí, galera. Vou ou não? Eu quero muito ir. Olha aí, eu acho que dá pra brigar sim, hein? Meu irmão, e agora? Qual você está liberado para um refeed, para uma refeição livre ou não? Então, se eu for no Muscle Contest Rio de Janeiro, eu só posso comer hoje. Amanhã já volto na dieta, né? A ingesta de água. Se eu não for, eu posso comer mais uns dias. Mas não vou falar nada ainda, se eu vou comer ou não. Todos fenomenais, mas só um pode ser o campeão do Muscle Contest Mercosul. Vocês vão pro Rio? Competir lá? Espero que sim. Quem você acha que vai ganhar? Campeão! Take a step towards me, you will take my breath away. So I'll keep you close and keep my secret safe. No one else has ever loved me, no one else has ever tried. I never understood how much I could take.